Depois de amanhã, quinta-feira, dia 21, é celebrado o Dia Internacional da Síndrome de Down. No Vale do Aço, uma exposição no shopping de Ipatinga tem como objetivo quebrar paradigmas e preconceitos. As 28 imagens retratam histórias de superação, de inclusão. A exposição Chega de Rótulos está em cartaz no segundo piso do shopping Vale do Aço ao longo desta semana. São fotos de familiares, crianças e adolescentes com síndrome de Down da rede de amigos T21 do Vale do Aço. É justamente mostrar que eles são pessoas que têm potencial como qualquer outra. E são vários paradigmas que os cercam, que os impedem de progredir. São rótulos, coisas que são criadas muito antigas, que existem na nossa mente. Eu mesmo tinha várias coisas que eu acreditava que era verdade e não são. São alguns rótulos que a gente trouxe aqui, que a gente demonstrou, que são repetidos para nós diariamente, que a gente escuta como se fosse verdade. E a gente sabe que não é porque a gente convive com eles. E são coisas que são ditas que minam justamente essas oportunidades que eles têm direito e que eles precisam. Então a gente precisa de oportunidades nas escolas, precisa de oportunidades nos esportes, a gente precisa de oportunidades de trabalho principalmente, porque a gente vai ter um monte de jovens aí que estão preparados para trabalhar, mas a sociedade não dá trabalho para eles. Então, o que adianta todo o trabalho da família, todo o nosso esforço, todo o nosso empenho, se quando eles crescem estão prontos para a sociedade não está pronta para eles? A exposição faz parte das atividades do dia 21 de março, data em que comemora o Dia Internacional da Síndrome de Down. Também é um momento para que as informações sobre o assunto sejam conhecidas bem de perto. Aqui na exposição é preciso ficar atento aos painéis, porque além das fotografias, eles trazem informações importantes que desmistificam o preconceito. Durante um passeio pelo shopping, a Lara aproveitou para levar os dois filhos à exposição. Linda, importante, é incluir elas, porque a sociedade de todo mundo é diferente. Então, eu achei lindo. A exposição fica até domingo, no segundo piso do Shopping Vale do Aço, durante o horário de funcionamento do centro de compras. O shopping, por ser um local, né, de grande fluxo de pessoas, né, de grande visibilidade, a gente abraça não só essa causa, como tantas outras, né? Então, hoje é um dia importante para a gente lembrar e desmistificar a questão do capacitismo, né? Que a pessoa portadora de Down, ela pode e deve estar inserida no mercado de trabalho. Então, assim, o shopping abraça essa causa, né, e convida, né, as pessoas para conhecer um pouco mais, né, sobre a síndrome e desmistificar realmente toda, né, essa questão que envolve o Down. Quem vier ao shopping fazer seu passeio, as compras, né, aonde que está instalada a exposição e qual o horário? Ela funciona no horário de funcionamento do shopping, né, ou seja, né, de 10 às 22 horas. E não tem erro, a exposição está instalada aqui do lado do cinema, né?